Olá pessoal, hoje eu vim dar uma dica de um aparelho muito legal para quem é gestante. Bom pessoal, o aparelhinho que eu vim mostrar para vocês hoje, dá essa dica para as gestantes ou para quem quer presentear alguma gestante, é muito legal esse aparelho. É esse daqui, ó. Essa é a marca dele, Angel Sounds, tá vendo? Ele é um fetal Doppler. Bom, o que é isso? O que ele faz? Você consegue, é um aparelhinho que você pode ter em casa, assim como eu tenho. Você consegue ouvir os batimentos do bebê dentro da sua barriga. Então é muito legal. Tipo o ultrassom que você vai fazer com médicos, né? Mas você só consegue ouvir os batimentos. É um aparelho muito legal, eu tenho ele desde a gestação da Olivia. Como eu sabia que eu queria ter outro filho em breve, eu guardei ele comigo, então eu tô usando agora com o Bento também, apesar do meu ser rosa. Existem outras cores no mercado, eu acho que tem o rosa, azul e verde. Mas na época da Olivia eu comprei o rosinha, mas isso, gente, é um pequeno detalhe, uma besteirinha, né? Eu tô usando normal com o Bento. Eu vou abrir aqui e mostrar pra vocês como que ele é. Então ele vem assim na caixinha, ó, tá vendo? Tem um manualzinho, que o meu tá guardado ali embaixo, papelzinho. Vem o aparelho. Vou pegar ele aqui. Bom, consegui pegar aqui. Então ele vem um aparelhinho, tá vendo? Ele é pequenininho, ó. Cabe na nossa mão. Você vai ouvir, deixa eu pôr a caixa aqui. Você vai ouvir por aqui, coração do bebê, é essa parte que você vai encostar na sua barriga. E ele é assim, ó, o aparelhinho. Ele tem esse botãozinho, que é o de liga e desliga, e também aumenta e abaixa o volume. Só você ligar, vai acender essa luzinha aqui, ó, tá vendo? Se você girar tudo, você aumenta o volume, ó, tá vendo essa imagem? Máximo e mínimo volume. Se você jogar todo pro mínimo e dar mais uma apertadinha, ele desliga. Então, esse é o único botão que tem no aparelho. Aqui a gente tem a entradinha do fone de ouvido e essa daqui é para você conectar no computador. Então, na caixinha, ele vem o conector do computador, tá vendo? Você coloca esse no aparelho e esse daqui na entrada de fone de ouvido no computador. Isso serve para se você quiser gravar os batimentos. Eu já gravei, eu tenho gravado da Olivia e eu gravei o do Bento já também. Então ele vem esse cabinho e vem também um fone de ouvido, ó, para você conectar no aparelho e conseguir ouvir o coraçãozinho. Então é só isso que vem na caixinha, como eu já disse aqui embaixo. Tá o manualzinho dele. E agora eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Ah, e um detalhe também é que não vem a bateria. Esse aparelho vai bateria, tá? Não é pilha. E não veio na caixinha. Então eu tive que comprar à parte a bateria. Eu vou tentar abrir aqui pra vocês. É nessa parte aqui que fica. Deixa eu lembrar como que abre. Pronto. Ó, você dá uma apertadinha aqui assim e a tampinha já sai, ó. Então é essa bateria, ó, que você vai precisar comprar. Ela é de 9 volts, ó. Você compra aí da marca que você preferir, mas então ele vai bateria e não vem na caixinha, tá? Você tem que comprar a parte. Eu nem tinha pensado nisso quando eu comprei e quando ele chegou eu já tava ansiosa pra ouvir o coraçãozinho da Olivia, né? Que no caso era a Olivia, na época. E eu tive ainda que ir no mercado comprar uma bateria no outro dia. Então, se você comprar um, você já compra a bateria junto já. Gente, agora eu vou falar um pouquinho sobre como é você conseguir ouvir o coraçãozinho do bebê, tá? Isso é muito legal pra tranquilizar a gestante. Eu, toda hora que quero, escuto o coraçãozinho dele, fico em paz. Agora, igual eu que tô no final da gestação, é muito mais fácil você encontrar o coraçãozinho dele. Mas no início é bem difícil. Às vezes você fica lá mais de 10 minutos e não encontra. Aí você pode começar a ficar preocupada, né? Então a dica que eu dou é você se acalmar e ter paciência de procurar o coraçãozinho.
Caso você não encontre, enfim, se você achar que tem alguma coisa de errado, ficar muito preocupada, aconselho você a estar procurando um médico. Mas fique em paz que no começo é difícil mesmo encontrar o coraçãozinho, até você ir pegando o jeito também, você tem que ir mudando de posição, tenta mexer, enfim. Mas tem um detalhe que esse aparelho, ele consegue detectar o som dos batimentos a partir da semana 12 de gestação. Então antes disso, é muito provável que você não consiga encontrar, ouvir, né, o batimento do seu bebezinho. Então eu acho que quando eu consegui encontrar assim com mais facilidade foi a partir da semana 16. Então assim, no comecinho da gestação é melhor você desencanar desse aparelhinho para você não ficar meio biruta, com medo de estar acontecendo alguma coisa, enfim. Até os aparelhos de hospitais, né, das clínicas, enfim, que você faz ultrassom, não consegue detectar muito cedo os batimentos. Eu acho que a partir da 9ª semana. Então esse aparelhinho muito menos, né? Eu não me arrependo de ter comprado esse aparelhinho porque é super legal. Além de ser muito gostoso você ficar ouvindo o coraçãozinho do seu bebê. Então o papai pode ouvir também, toda a família, que é difícil todos os membros da sua família conseguir ir no ultrassom e ver. E é um momento muito emocionante, assim, você ouvir que tem um coraçãozinho batendo lá dentro de você. Então é muito legal ter esse aparelhinho. Toda a minha família adora quando eu uso ele, né, e mostro. Então é super legal. Eu vou mostrar aqui pra vocês como que eu faço pra ouvir. Você precisa da ajuda de um creminho. Eu uso um creminho qualquer, mas se você quiser em farmácia comprar aquele gel, acho que é indutor de som que fala, não sei, que os médicos usam em ultrassom, você pode, mas com qualquer creminho normal ele funciona. É mais pra deslizar o aparelho, né? Então, eu vou mostrar aqui pra vocês como que eu faço. Eu passo um pouquinho do creme na minha barriga e já começo a usar ele e procurar o coraçãozinho. Eu não consegui conectar o aparelho num alto-falante assim, pra você estar conseguindo ouvir junto comigo, mas eu vou ver o que eu faço. Eu vou tentar colocar o som do fone de ouvido no microfone da minha câmera pra vocês, vamos ver se vai funcionar. Mas se não der certo dessa forma, eu vou mostrar pra vocês pelo computador a gravação que eu fiz do batimento dele, tá? Bom, gente, então eu já arrumei aqui, ó, coloquei o fone de ouvido nessa parte. Posicionei a câmera assim, que eu acho que vocês vão conseguir ver bem. E agora você liga o aparelhinho. Bom, passa o creminho na barriga, né? Pra deslizar mais fácil. Então eu passo bem pouquinho assim. Aí você espalha. E agora, essa parte que você vai passar na sua barriga. Então vamos caçar aqui o coraçãozinho e eu vou tentar mostrar pra vocês. Ó, encontrei aqui. Apesar que ele não para de se mexer, então dependendo da posição do bebê, às vezes o coraçãozinho fica mais longe, o barulho fica bem baixinho. Mas tá aqui, ó, encontrei. Agora eu vou tentar mostrar pra vocês com o fone de ouvido. Ó, então eu vou colocar aqui pra ver se vocês conseguem ouvir. Pessoal, eu acho que vocês conseguiram ouvir essa gambiarra que eu fiz, deu certo. Mas mesmo assim eu vou mostrar pra vocês aqui pelo computador o que eu consegui gravar, tá bom? Então, ó, eu vou dar play e vocês vão conseguir escutar. Tá vendo? É bem rapidinho. Ouviram que bonitinho? É bem rapidinho, né? Os batimentos do coraçãozinho do bebê. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, dessa dica. Se você conhece alguma gestante, pode compartilhar esse vídeo também. Eu acho que o pessoal vai me perguntar sobre preço, onde eu comprei, né? Então, já tava esquecendo de falar sobre isso. Eu encontrei, hoje em dia eu acho que é muito mais fácil você conseguir encontrar esse aparelhinho do que há 2 anos atrás, por exemplo, quando eu tava gestante da Olivia.
Como eu já disse, eu comprei isso pra ouvir os batimentos da Olivia na época. Então faz muito tempo, provavelmente eu não vou encontrar o anúncio que eu comprei, mas eu comprei pelo Mercado Livre, tá bom, gente? Na época eu paguei em média R$ 200, foi 190 e pouco, eu acho, se eu não me engano. Hoje em dia acredito que esteja um pouquinho mais barato também, então eu comprei pelo Mercado Livre e paguei nessa faixa de preço, tá? Não vou deixar nenhum link aqui pra vocês, porque é há 2 anos atrás, então provavelmente eu não vou encontrar. Mas se você digitar a marca dele e fetal Doppler, tudo, tenho certeza que vocês vão encontrar também, tá bom? Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo, dessa dica. Compartilha com a gestante que você conhece, se você é gestante. A minha opinião é que vale super a pena ter um desse, é muito legal. Em alguns momentos você acaba se tranquilizando de ouvir o coraçãozinho do seu bebê. Mas, gente, vou deixar bem claro aqui que isso não substitui consulta médica, tá bom? Isso é só pra você ter um agradinho em casa, assim, de ouvir o coraçãozinho do seu bebê, mas não deixe de ir no médico, tá? Então, esse foi o vídeo de hoje, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like aí e não esquece de se inscrever no canal, tá bom? Então, até o próximo vídeo, gente. Tchau!